Olá, gente boa, tudo joinha com você? Eu espero que sim. Eu sou Marcílio Barros e você está no canal Recanto Olibar Comunicação e Cultura. No conteúdo de hoje, eu trago você para conhecer o Estádio Municipal da cidade de Jacobina, Piauí. Solta a vinheta e vamos ao vídeo. Nós estamos indo conhecer o estádio de futebol da cidade de Jacobina do Piauí. Nós vimos ele de longe, ficamos admirados com a estrutura de longe. E teve gente que não queria ir lá, não. Essa gente bem aqui. Mas ainda bem que o nobre Leonel disse: nós vamos sim. Aí também mostrar, porque é um negócio fora do comum, viu? É um negócio. Ah, olha, de longe foi um dos principais destaques que a gente viu ao entrar na cidade, no conteúdo passado, viu? Que eu mostrei um pouquinho da cidade de Jacobina e agora nós vamos para o Estádio Municipal. É municipal, né, É, nobre Leonel? isso mesmo. Estádio Municipal, um diferenciado. Até agora, só as imagens que eu vi de longe, em nenhuma cidade aqui que eu conheço da região tem um estádio nessa estrutura aí. Eu quero voltando água um pouco. Ó, um dos problemas aqui dessa região é a água. É complicada a questão da água. Mas alguém disse: como é que vive? Vive com um montão de gente aqui. Mora, dá de sobreviver na hora. A gente já vê ali os refletores do estádiozão, à nossa esquerda. Olha que legal. Bacana, viu? Sim. Nós vamos entrar aqui agora para o pastor Ednaldo tá dengando aqui a criança e tá saindo tudo no Atrapalhando o vídeo. conteúdo, mas não tem problema não. Olha que estrutura. Está em construção, né, Leonel? Tá, não terminou ainda. Não termina. Olha, rapaz. Aí quem disse Olha que a que gente entra legal. aqui? Acho que pode ir lá no final. Ó. Olha a altura desses refletores, aí. Três Rapaz. matutos. Meu amor. Arquibancada, né, irmão? Bonito, Rapaz, olha esse negócio, meu amigo. Oh, rapaz, se a gente pudesse entrar seria bom. E aí? Pode ir lá no finalzinho. Deixa eu ver se desse negócio aí. Leonel tá garantindo que nós vamos entrar. Vamos ver. Leonel é autoridade aqui, meu amigo. Oh, vamos entrar, meu amigo. Oxe. Mostrar o estádio de Jacobina, meu amigo velho. Ó, tá em construção. Olha que estrutura, rapaz. Impressionante, viu? Ó, parecendo ouvido, meu amigo. A grama é sintética? Gramado sintético. Pronto, ó. Isso aqui é, eu acho, na minha opinião, eu sou leigo no assunto, quem vai saber dizer é o Futebol Bons, do Gessiano Vieira. Mas uma estrutura como essa aqui, eu acho que só perto pro Albertão. É, tá em construção, os caras aí trabalhando a todo vapor. Olha que negócio, viu? O Albertão é o estádio de futebol de Teresina. Olha, rapaz. Ó. Olha a arquibancada. Ó. Rapaz. Meu amigo. Seleção Jacobina. Olha que espetáculo isso aqui, gente. Pô. Rapaz. Olha isso aqui, meu amigo, velho. Acolchoado, ó. Rapaz. Olha que espetáculo, ó. Ó, acolchoado, viu? Meu amigo.
Tô impressionado, viu? Ó, aqui tem. Lá do outro lado tem também, ó. Aqui deve ser cabine de transmissão, né? Isso. Ó, cabine de transmissão. Rapaz, que estrutura, rapaz. Eu, vestiários. Uhum. Olha que coisa, meu amigo. Ó. Rapaz. Ó, os refletorzão, ó. Lindo, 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 lindo mesmo, viu? O estádio de futebol de Jacobina, Piauí, viu? Já ganhou de todos os que eu conheço aqui no interior do estado. Tudo acolchoado, ó, de primeira qualidade, viu? Ó, que lindo. Agora eu vou te mostrar a imagenzona aqui. Espetacular, viu? Ó, a panorâmica. Jacobina. Rapaz. Meu amigo, eu tô impressionado. Gente, eu tô admirado. Olha essa estrutura aí atrás de mim, rapaz. Estádio de futebol de Jacobina do Piauí. O melhor do interior do estado, viu? Você pode acreditar. Ganhou do de São Raimundo Nonato. Ganhou do de Oeiras. Ganhou do de Picos. Ganhou de todas as cidades maiores. Jacobina do Piauí, viu? Admirável, viu? Ó. Que coisa espetacular, rapaz. Meu amigo. Simplesmente incrível, viu? E é municipal, viu, gente? Ó, Prefeitura Municipal de Jacobina. Olha que espetáculo. Prefeito tá de parabéns, viu? Parabéns. Parabéns mesmo, viu? Tô admiradíssimo. Negócio assim, fenomenal, viu? Incrível, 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 ó. Super parabéns, Jacobina do Piauí, viu? O prefeito, seja lá ele quem for, parabéns, estão de parabéns mesmo. Excelente, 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 excelente. Olha, rapaz. Que legal, viu? Lindo. Lindo, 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 lindo. Meu amigo. Rapaz. Subi. Ó, o vestiário do ministério aqui, missionário Leonel, que é aqui da Igreja Batista de Jacobina, viu? Nosso anfitrião disse que tá aberto aqui. O vestiário. Vestuário. Ó, aqui, ó. Tá em construção. Viu? Que legal. Tá vendo? Bacana. Aí mais poltronas. Legal. Aí o outro do mesmo estilo, viu? Paz, parabéns, viu? Parabéns. Parabéns, parabéns. Ó, meu amigo Nairon ali, ó. Eu? Ó, o outro aqui, ó. Meu. Ai, ai. É gol! Olha lá o torcedor, só lá na arquibancada. Bacana demais. Gente, vou deixar eu aparecer aqui para a conclusão desse conteúdo. Muito obrigado por estar aqui no Recanto Olibar, Comunicação e Cultura. Muito obrigado por compartilhar os nossos conteúdos. Eu super agradeço. Esse conteúdo vai especial para Gessiano Vieira, né, que tem o canal Futebolões, né, candidato a vereador na cidade de Colônia do Piauí. Nosso sincero obrigado e um grande abraço. Deus continue te abençoando rica e abundantemente. Conteúdo de hoje, você conheceu o estádio municipal da cidade de Jacobina, Piauí. Fortíssimo abraço e até no nosso próximo conteúdo, se Deus em Cristo nos permitir.